Então, o que aconteceu com o Âmbar? Desculpe, nada ainda. Mas o meu ajudantezinho está causando uma bela comoção. Tudo vai dar certo no fim. Desde que você mantenha seu cachorrinho sob controle. É um bom garoto. Previsível. Certo. Fique com ele. Mas não venha chorar pra mim se for mordida. Mudou de ideia? Ada? Caso não tenha mudado, uma dica pra você. Parece que algo grande tá pra acontecer na sala do trono. É difícil bancar babá, né? Aí. Ada! Ada! Perfeito. Não mudou nada. Isso.
de uma brutalidade medieval aqui. Toma essa! Um presente pra você. Presente para você. É, isso mesmo. Vente. Foi mal. Escorregou. Sai da frente.
Não foi-se um pedido, né? Outra... Muito bem! Você provou ser de confiança. Tenho produto novo em estoque, parceiro. O dinheiro no bolso ou a vida? A escolha é fácil, parceiro. Volte sempre. Ah!
Você tem cheiro de boas-vindas. Muito bem. Como posso ajudar? Toda a mercadoria está em... Melhor estar bem precavido. Né não? Boas viagens. Estranho. Boas-vindas. O que vai comprar? O dinheiro no bolso ou a vida? A escolha é fácil, parceiro. Thank you.
Modéstia à parte. Que tal experimentar uma estocando enquanto pode? Mas bom. Dizendo boas-vindas. Volte quando puder pagar, parceiro. Até a próxima. Está. Sangre, sangre, sangre. Está passando. Thank you.
terrible. ¡Abandona! Sí, queremos matar. Corazón, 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 corazón. Agarradlo. Puedo caminar. Thank you.
Ahí está. Sangre. Imposible. Foi mal. Escorregou. Só a melhor mercadoria. Boas-vindas. Muito bem. Como posso ajudar? Boa sorte, estranho. Compre alguma coisa na... próxima, tá?
Aqui.